E ó, a gente tem essa maravilha de cenário, não é? É letra de música, inclusive. Pode ir para lá, pode ir que dá. Ó, vamos ter cuidado aqui para não escorregarmos, tá, gente? A gente pode pegar aqui, ó, e há também ali, também até ali que dá pra gente ter essa vista e tirar fotos também, tá? Pode ir mais um pouquinho. Ó, pessoal, pode vir aqui, ó, dá para vocês fazerem fotos. Tenham cuidado aí para negarem e não cair dentro do açude. E aí, ó, vê que maravilha. E aí a gente tá aqui, ó, o pessoal de Garanhuns, né? Vieram lá do Terra dos Guarais dos Anões para ver essa maravilha aqui em Serra dos Cavalos, aqui na reserva professor João Vasconcelos Sobrinho, em Caruaru, gente. É isso aí, ó, que a gente tem essa maravilha que vocês estão vendo, tá? Venha com a Getú Pereira Receptivo para ver tudo isso, tá? Pode ficar à vontade aí, gente. Tira fotos, fiquem à vontade.